Boa noite a todos. Sejam bem-vindos mais uma vez à Comunhão Espírita de Brasília para o nosso bate-papo de hoje. E hoje, conforme sugestão da casa, vamos bater um papo sobre viver além do medo. E quem aqui já não sentiu medo de alguma coisa, né? Quem consegue passar pela experiência da vida sem temer alguma coisa? O medo faz parte da gente. Mas antes de a gente falar do medo, vamos falar com Deus, vamos falar com Jesus, vamos falar com os nossos mentores, neste momento em que nós fazemos a prece de início das nossas atividades. Então, convidamos a todos, aqueles que desejarem, a fecharem os olhos, elevarem os pensamentos a Deus, a Jesus, rogando mais uma vez a proteção, o amparo, e agradecer pela oportunidade da reencarnação, agradecer pela experiência que nos traz a este momento de reflexão em busca do aprendizado necessário para que evitemos os erros e consigamos acertar hoje mais do que ontem. E que Jesus nos permita iniciar nossa palestra de hoje sempre em seu nome e em nome de Deus, nosso Pai. Que assim seja. Bom, antes de falar sobre o medo, sobre a ótica espírita, é bom a gente lembrar que o medo nada mais é do que a consciência do perigo, ou talvez até a inconsciência desse perigo, porque muitos medos, aparentemente, eles não têm muita razão de ser, mas mesmo assim, ele existe. Então, o medo a que nós nos referimos é esse temor, essa coisa que muitas vezes nos impede de viver, que muitas vezes nos impede de caminhar, de continuar a nossa experiência. Mas o medo, ele não é só negativo. O medo, quando ele é racional, quando ele é controlado, ele pode ser também sinônimo de prudência. Aquele que diz viver totalmente sem medo de nada, muitas vezes é o imprudente. Então, apenas para dar um exemplo, aqueles irmãos nossos que muitas vezes exageram no uso da bebida alcoólica e dizem: não tenho medo de dirigir após beber. Isso não é coragem, isso é imprudência, né? E muitas outras formas em que nós confundimos coragem com a ausência de medo. O medo, muitas vezes, nos paralisa. E a psicologia tem desenvolvido inúmeras teorias e inúmeras propostas de solução, de ajuda para aqueles que vivem aquele medo aterrador, inibidor da própria existência. Para esses, nós não esquecemos de indicar os tratamentos, as terapias que a psicologia ou mesmo a psiquiatria hoje já tem para casos mais graves. Conforme a doutrina espírita nos ensina, nenhum tratamento espiritual substitui os tratamentos médicos. É bom que isso fique bem claro
Se nós estamos vivendo uma experiência de pânico, por qualquer razão que seja, é claro que nós vamos buscar a ajuda da espiritualidade naquilo que for concernente, mas não vamos esquecer que se a psicologia evoluiu tanto nos últimos 100 anos, não foi por acaso. Evoluiu porque Deus assim o quis e permitiu que irmãos nossos, conhecedores dessa matéria, reencarnaram, cada um em seu tempo, e deixaram suas contribuições no avanço da ciência psicológica e, da mesma forma, na ciência psiquiátrica, também desenvolvendo novas drogas que muitas vezes são necessárias em função dos desdobramentos psicológicos ou espirituais terem afetado o campo fisiológico. E nós sabemos que quando um problema ele extrapola o campo espiritual, afetando a nossa matéria, teremos que partir para os tratamentos da matéria. Apenas um exemplo para não ficar dúvidas. Se você quebra um braço, não é fazendo um tratamento de desobsessão que você vai consertar esse braço. Você tem que ir para o ortopedista, tem que colocar gesso, é desse jeito. O tratamento espiritual, talvez ele seja importante antes de você quebrar o braço, para que você seja mais prudente, ouça mais os seus mentores espirituais, tanto os desencarnados como os encarnados, como pai e mãe, e que você não precise passar pela experiência do braço quebrado. E depois de colocar o gesso, também recomendamos um bom acompanhamento espiritual para que você aprenda com esse braço quebrado e não precise quebrar o outro para aprender novas lições. Mas é bom que nós tenhamos isso bem claro em nossa mente. Uma coisa é o tratamento espiritual, outra coisa é o tratamento médico, que não pode ser relaxado. Pois bem, mas do ponto de vista espírita, o medo ele pode ser tratado sobre diversas formas. Por exemplo, há pessoas que têm medo do inferno. Alguém aqui tem medo do inferno? Ou já teve medo do inferno? O inferno assusta, né? Alguém aqui já teve medo da morte, por exemplo? Alguém aqui já morreu? Sabemos que já passamos por essa experiência, mas a gente não lembra exatamente como é que foi. E ainda bem que a gente não lembra, né? A gente, sem lembrar como foi a última vez que nós morremos, a gente já tem medo. Imagina se nós lembrássemos como é que foi. Mas o importante é que esses medos, o importante é que para esses medos, um fator é extremamente importante, que é o fator informação. Porque o medo, regra geral, o medo nada mais é do que a ausência de conhecimento. Ou seja, o medo muitas vezes ele é incentivado em nós pela ignorância, por não conhecermos o que está diante de nós. O medo muitas vezes ele vem por desconhecermos aquilo que nos assusta. Por exemplo, um jovem que tem medo, fica nervoso, treme diante da primeira entrevista de emprego. Natural, ele nunca passou por aquilo, é o medo do desconhecido. Para o desconhecido, só tem uma solução: conhecer. Então, do ponto de vista espiritual, por exemplo, o medo da morte, o medo do inferno, nada mais importante do que o conhecimento. Então, quando nós estamos aqui no Salão Bezerra de Menezes, na Comunhão Espírita, nós estamos em busca de informação.
Já comentamos isso em outras oportunidades. Nós estamos em busca de informação. E alguém pode pensar, estamos em busca de conhecimento. Sim, mas o conhecimento vocês não vão adquirir aqui, nesses 30 minutos da nossa fala. O conhecimento vocês vão desenvolvê-lo a partir das informações recebidas aqui e também recebida em outras oportunidades, em outras palestras, durante as leituras que vocês fazem. Porque o conhecimento, ele só surge quando o sujeito desenvolve-se a partir das informações recebidas. Então não adianta eu dizer, por exemplo, não tenha medo do inferno, o inferno não existe. Isso não vai resolver muita coisa para quem tem medo do inferno. É preciso que a pessoa que tem medo do inferno apreenda alguns conceitos sobre o que seja o inferno, identifique o conceito de inferno que tem em nós neste momento e como ele surgiu, e com as informações espíritas, nós vamos colocando ordem nessa casa. O inferno, como nós o conhecemos, muitas vezes surgiu em nós em função de algumas práticas religiosas de outros credos, que como uma forma de controlar ou de nos controlar, nos colocou alguns medos. Olha, se você fizer isso, você vai para o inferno, ou se você fizer isso, você vai para o purgatório, se você fizer isso, você não vai para o céu. E tudo isso na nossa cabeça, desde criança, ouvindo essas histórias, vai naturalmente colocando medo em nós. E quando nós chegamos na fase adulta, as próprias experiências da existência física acabam por reforçar esses medos. Tanto que um adulto que desde criança tem contato, que aprende com a doutrina espírita, dificilmente ele vai ter medo do inferno. No máximo, ele vai ter medo do umbral. Mas também quem não tem medo do umbral, né? Mas com o aprofundamento do conhecimento espírita, nós vamos ver que o umbral também não é tão amedrontador assim. Quando você para, pensa, reflete e reconhece que você está se esforçando para ser uma boa pessoa, que você se esforça diariamente para respeitar os pais, para respeitar as mães, para respeitar os seus superiores hierárquicos no seu trabalho, que você esforça para ser justo com os seus subordinados. Cada vez que você, estudando os evangelhos, toma conhecimento, por exemplo, daquela frase do Pedro, na sua primeira carta aos Romanos, quando ele diz que o amor remove a multidão de pecados. Quando você, conhecendo o evangelho, lendo, por exemplo, aquela passagem de Jesus, quando ele estava na cruz, e antes de desencarnar, ele olha para o céu e faz um pedido ao Pai, quando ele diz, Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Ou seja, quem não sabe o que faz, é ignorante. E aí você identifica que a causa que poderia te levar para o umbral ou para o inferno, se ele existisse, nada mais é do que a tua ignorância, porque nós erramos por ignorância. Não existe ser humano que erra por convicção da maldade, por convicção do mal. Aqueles seres humanos que nós consideramos mais perniciosos, ainda aqueles, erram por ignorância. No dia em que eles tiverem a oportunidade de conhecerem o Cristo e aceitarem a sua proposta de renovação espiritual,
certamente eles pararão de errar. Assim como nós que estamos aqui encarnados e desencarnados, nós não estamos aqui na casa espírita, quando nós poderíamos estar em casa descansando. Ninguém está aqui por acaso, ninguém veio à casa espírita nesta noite porque não tinha nada para fazer e resolveu vir. E se alguém estiver dizendo assim: eu vim dessa forma, eu vim porque não estava fazendo nada, estava passando ali na frente e me deu uma vontade de entrar e eu entrei por acaso. E a gente, quando estuda o Espiritismo, sabe que o acaso não existe. O que nós chamamos de acaso são aqueles fatos para os quais nós não temos ainda conhecimento de suas causas. Isso que nós chamamos de acaso, nós sabemos que, na grande maioria dos casos, é a ação dos nossos benfeitores espirituais nos conduzindo para o momento, para o local, onde eles sabem que será útil para a nossa existência, para o nosso aprendizado. Então, quando nós percebemos essas coisas, nós vamos naturalmente reconhecer que, apesar da aparência de estarmos caminhando sozinhos nesta vida, nunca estamos, na verdade, abandonados. Sempre temos alguém que nos ama muito e que, apesar de nós não os vermos, eles estão conosco, nos orientando, nos encaminhando. E quando nós vamos tomando conhecimento desses fatos que são reais na nossa vida, naturalmente nós vamos ganhando uma confiança na própria existência, e esta confiança vai fazendo com que esse medo de alguma coisa vai perdendo efeito. Quando eu sei, quando eu reconheço que Deus é nosso Pai, quando eu esqueço aquela ideia de que Deus é aquele Senhor irado, bravio, chateado, sempre disposto a nos castigar por alguma coisa, quando nós reconhecemos que esse Deus não existe, que o Deus ao qual Jesus se referia é um Deus Pai, cujas características principais é a bondade, a justiça e a misericórdia para com seus filhos ignorantes, nós relaxamos diante dos nossos próprios erros, porque sabemos que eles são temporários. Sabemos que os nossos erros são consequência da nossa ignorância e que a nossa ignorância só permanecerá em nós enquanto nós quisermos. No momento em que a gente resolve deixar de ser ignorantes e partimos para a busca do conhecimento, conhecimento que a doutrina espírita tem esbanjado para todos nós, nas centenas e centenas de obras esclarecedoras à nossa disposição, para que nós nos instruamos, abandonando o estado de ignorância e penetrando paulatinamente, pouco a pouco, no estado de consciência e principalmente de autoconsciência. É isso que vai erradicar de nós os nossos medos. Por que que Deus, que é um Pai amoroso, é bom, por que que Ele vai me mandar para o inferno? Antes disso, não entra na minha cabeça que Deus, sendo o Criador de tudo no universo, iria criar um ambiente de sofrimento para os seus filhos, um ambiente de castigo. Na minha cabeça não entra isso. É aquela velha discussão filosófica
O mal existe? O que é que vocês acham? O mal existe? Existe, né? Se o mal existe, quem criou o mal? E aí? Normalmente se diz que quem criou o mal foi o ele mesmo. Foi o capeta, foi o diabo, foi o coisa ruim. Tá. Se foi o diabo que criou o mal, quem foi que criou o diabo? Acabamos de concordar que Deus criou tudo. E vocês estão com dificuldade para dizer que Deus criou o diabo, né? Mas Deus só cria coisa boa. Deus é bom. Todas as obras de Deus são boas. Como é que Ele criou o diabo? E não só criou o diabo, ou melhor, não só Ele teria criado o diabo, mas não criou um diabo qualquer. Criou um diabo forte o suficiente para enfrentá-lo. Um Deus que fizesse uma coisa dessa, no mínimo, não seria muito inteligente. Como é que eu vou criar alguém para ser o meu antagonista dentro da minha obra? Então nós precisamos reconhecer que o mal não existe, que o diabo não existe, porque Deus jamais criou qualquer coisa que não fosse boa. Mas as maldades continuam na nossa vida. E a pergunta continua: quem criou o mal? E nós somos obrigados a reconhecer que o mal nada mais é do que uma mera consequência da nossa ignorância. Não foi Deus que criou o mal. Nós praticamos maldades em função da nossa ignorância. Por isso que Jesus falou: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem, eles são ignorantes. No momento em que eles se esclarecerem, eles pararão de fazer isso. E aquilo que nós chamamos de mal vai desaparecendo paulatinamente dos mundos, dos planetas, dos orbes, onde as pessoas, se esclarecendo, vão parando de fazer maldades, porque elas reconhecem que não é legal fazer maldade. Nós aprendemos na doutrina espírita que nós estamos num processo de transição planetária, quando a Terra, que ora é um planeta de provas e expiações, se transformará num planeta de regeneração. E muitas pessoas esperam que este momento da regeneração surja assim, num piscar de olhos. As pessoas esperam que em algum momento Deus ou Jesus vai dizer: cansei dessa maldade, a partir de hoje não existe mais o mal na Terra. E a gente sabe, a doutrina nos ensina, a filosofia nos ensina, que não é assim que funciona. Nós reconhecemos a figura do Cristo como o nosso Salvador, mas que tipo de salvação ele nos trouxe? Jesus nos salva mediante o processo educacional que Ele nos deixou por intermédio dos Evangelhos. A salvação não é um ato, não é um decreto, é um processo. Por que que Jesus é o nosso Salvador? Porque Ele nos deixou os caminhos para que nós encontremos a salvação. Como é que está lá no Evangelho? A cada um segundo suas obras. Isso é o quê? Justiça. Nós não dissemos há pouco que Deus é justo? A justiça de Deus se faz assim. Precisamos fazer por merecer. E nós fazemos por merecer
quando nós acolhemos e cumprimos os tais mandamentos da lei. Quer salvar-se? Claro, todo mundo quer se salvar. Mas você quer se salvar de quê? Quer se salvar do medo? Quer se salvar da sua descrença? Quer se salvar da sua falta de fé? Quer se salvar de quê? Se alguém me perguntar isso, eu diria, eu quero me salvar da minha ignorância, que ainda é grande. Porque é só aniquilando a ignorância que existe em nós, que nós vamos ter acesso a esse tão esperado paraíso. Não existe paraíso maior nem melhor do que o paraíso da consciência tranquila do dever cumprido. Não tem paraíso melhor do que você colocar a cabeça no travesseiro à noite e saber que naquele dia você não fez mal a ninguém. Que você foi justo, que você foi honesto, que você foi bondoso, que você foi caridoso, enfim, que você foi um verdadeiro cristão. Não tem paraíso melhor do que esse. Então muita gente espera desencarnar para ir para o paraíso. Está perdendo tempo. Nós podemos viver no paraíso aqui e agora. O paraíso da consciência tranquila do dever cumprido. Tem gente que tem medo de ir para o inferno quando morrer. E muitas vezes ele já está no inferno e não percebe. Pessoas que vivem em busca do vil metal, independente de quanto já tenham, mas querem mais, querem mais. Pessoas que vivem em função do poder que gostam de deter sobre as outras pessoas. E para não perder o poder, ou para não perder os bens adquiridos, vivem no inferno. É o medo de que o ladrão vai roubar meu ouro, o medo de que alguém pode estar trabalhando a queda do meu poder, o medo de que alguém pode... Para que esperar morrer para ir para o inferno? Então, quando nós pensamos assim, nós vamos perceber que se Deus é justo, se Deus é justo, nada vai acontecer comigo se eu não merecer, porque Deus é justo. Ele não permitiria que algo desagradável acontecesse comigo se não fosse para o meu bem. Ah, mas espera aí, Ricardo, como é que uma coisa desagradável pode ser para o meu bem? Vamos dar alguns exemplos? Que coisa mais desagradável do que você acordar de manhã atrasado para ir para o trabalho e quando chega na garagem o carro está com o pneu baixo, com o pneu furado? Isso é agradável? É desagradável. Outra coisa para a gente pensar. Vocês já perceberam como é que acontece um acidente de trânsito? Um carro sai lá da área norte, o outro sai lá da área sul, em algum momento, numa via qualquer da cidade, esses dois carros vão se encontrar e vão se chocar. É matematicamente impossível você fazer um planejamento desse. Tentem fazer isso, combina com um colega, olha, eu vou sair de casa a tal hora, você sai de tal hora, e a gente vai bater os carros no sinal X a hora Y. Duvido que vocês consigam isso. É difícil fazer esse sincronismo, mas de alguma forma, esse sincronismo ocorre, e as pessoas, nós já dissemos que o acaso não existe. Então, muitas vezes, um pneu furado, desagradável, o sinal que fecha na hora que você está chegando, atrasado, e o sinal fecha.
e ele fica lá 20 segundos fechado, e você se irrita e reclama, e muitas vezes não percebe que aqueles 20 segundos que você ficou parado, foi o tempo suficiente para que aquele sincronismo não aconteça, e você chegue antes ou depois do acidente. E a gente não percebe que essas coisas mínimas, que nós chamamos de desagradáveis, que acontecem na nossa vida, muitas vezes, se não todas, são obras da bondade, da misericórdia de Deus na nossa vida. Mas a gente, como bons reclamadores que nós somos, a gente faz o que sabe fazer, né? Reclamar. Reclamar. Então, quando nós estudamos doutrina espírita, é para que nós abramos a nossa cabeça para isso, a nossa consciência para isso. Deus é bom, Deus é justo, Deus é misericordioso. Nada nos acontece que não seja para o nosso bem. Ah, Ricardo, agora você está dizendo que aquele chefe que eu tenho é para o meu bem? Me poupe. É para o teu bem. Porque você precisa desenvolver a paciência, e ninguém melhor do que o teu chefe para te ajudar nesse sentido. Ninguém melhor do que ele para desenvolver a tua paciência. Ele te testa o tempo todo. E aquele marido? Ah, é o que você merece. E você não merece, não é porque você é ruim, não. É porque você é uma filha de Deus e ele quer o teu bem. E foi por isso que te mandou aquela alma. Vale para os maridos e para as esposas. É aquela alma que você precisa. É aquela alma que vai fazer, que vai te ajudar a desenvolver os valores que você precisa desenvolver. Ninguém reencarna nesse mundo a passeio. Todos estamos aqui cumprindo uma missão para atingir um determinado objetivo: desenvolver a paciência, a amorosidade, o perdão, a benevolência, a indulgência. Olha quanta coisa a gente precisa desenvolver, e não percebe que Deus coloca do nosso lado aqueles que vão nos ajudar nesse sentido. Uma vez, um casal de amigos me disse assim: por que que a natureza não desenvolve um meio de fazer com que as crianças, do nada, elas partam para a fase adulta? Vamos fazer assim, não teremos mais adolescência, é criança, no outro dia é adulto. E eu perguntei: mas como é que vocês vão desenvolver o amor pelos seus filhos? Porque amar a criancinha é fácil. Amar o adulto que está tomando conta da sua vida, que não dá trabalho, é fácil. Mas vamos trabalhar o adolescente, que te tira do sério, para que você se perceba até que ponto você é sério, até que ponto você está comprometido com a educação daquele jovem. Não sei se vocês já perceberam, mas filho não é brinquedo, filho é um compromisso assumido antes da reencarnação, é um compromisso. E não é só um compromisso, é um cheque em branco. Quando nós resolvemos ter filho, assinamos um cheque em branco. Mas no futuro, somos nós mesmos que vamos colocar o valor daquele cheque. Então, os filhos são aquelas almas que Deus também coloca na nossa vida para nos ajudar no processo de crescimento.
Então, quem tem filhos, quem já teve e quem vai ter, reconhece e vai reconhecer que eles vão tirar muitos dos nossos medos. Eles vão nos ensinar a não ter medo, porque nós vamos aprender a lutar por aqueles filhos como ninguém é capaz de lutar. Nada é capaz de assustar uma mãe quando está em jogo a segurança do filho. Não tem medo de nada. Então, a doutrina espírita é esse consolador, que nos consola pelo grau de informação e de conhecimento que nos traz. Por isso que eu digo sempre, não se bastem apenas em assistir palestra. A palestra é um momento muito fugidio, 30 minutos. Leiam, estudem, busquem as obras doutrinárias que nos dão essa base do conhecimento espírita para que nós possamos enfrentar os desafios, não os problemas, os desafios da vida com coragem, com galhardia, com a certeza de sucesso, porque nós não estamos sós e Deus está sempre do nosso lado. Sempre que você se permanecer triste, sentindo-se derrotado, lembre-se, é o momento que você está passando para testar a tua confiança, a tua fé e a tua força de continuar vivendo. Não esqueçamos que nós estamos ainda num planeta de provas e expiações. Então, quando algo desagradável te acontecer, lembre-se, será que eu não estou passando por uma prova? A prova da paciência, a prova do reconhecimento da presença de Deus na minha vida. Ah, mas este marido ou essa mulher está me tirando do sério. É a prova do devotamento em prol daquele espírito, daquele irmão, daquela irmã, que está ao teu lado, precisando da tua ajuda para também vencer os seus desafios. Tudo são provas. Então, ao invés de reclamarmos, que tal fazermos uma prece? No momento mais difícil da prova, sossega, controla a raiva, controla o desespero, controla a desesperança e conversa com Deus. Conversa com teu anjo de guarda e a ajuda vai chegar. Pode até não chegar do jeito que a gente quer, mas vai chegar do jeito que a gente precisa. E com isso, nós vamos perdendo os medos. A vida vai se tornando mais leve. E o futuro se torna mais promissor. Porque o futuro depende da maneira como nós vivemos o presente. Se nós vivemos um presente desesperado, o futuro é assustador. Mas se nós vivemos um presente com tranquilidade, com fé, com perseverança, com abnegação, o futuro se torna melhor aos nossos olhos. Vamos viver assim? Sem medos, com coragem, com confiança e, sobretudo, com muita fé. Vamos ficando por aqui hoje? Um grande abraço a todos, uma boa noite. E vamos agradecer a Deus por esse momento, né? Vamos agradecer a Deus por ter nos permitido esta encarnação, por ter nos permitido a saúde física, por ter nos dado a família que nós temos, por ter nos permitido desenvolver as nossas atividades profissionais,
que nós possamos ser honestos com todas essas propostas em nossas vidas, que nós possamos agradecer a Deus pela doutrina espírita que nos esclarece, que nos orienta e que nos assessora nesse processo de renovação espiritual e de construção do conhecimento que precisamos para continuar a nossa vida nesta e em outras existências. Que assim seja, sempre em nome de Deus e em nome de Jesus. Graças a Deus. Sejam bem-vindos à nossa sala de passe virtual da Comunhão Espírita de Brasília. O passe tem como finalidade auxiliar a recuperação física, mental e espiritual, substituindo os fluidos deletérios por fluidos benéficos. Durante o passe, temos uma troca de energias físicas, mentais e espirituais, guiadas pelo melhor sentimento, que é o amor. Essa energia amorosa auxilia no reequilíbrio dos pensamentos e emoções, restabelecendo a harmonia íntima. Assim, deve ser utilizado quando sentir necessidade ou até que se sinta reequilibrado. Nesse momento em que daremos início à aplicação do passe, pedimos que, em um ambiente tranquilo, você se coloque de forma confortável, fechando os olhos, respirando de maneira tranquila e serena, para que assim possamos sentir a presença do nosso Deus de amor, Senhor da vida e da misericórdia. Entrando em sintonia com o nosso mestre amigo de todas as horas e com os mentores espirituais dessa casa, rogamos que nesse momento desça sobre nós todos os fluidos salutares e benéficos necessários ao reequilíbrio do nosso corpo físico, mental e espiritual. Senhor meu Deus, permita que os bons espíritos que me cercam me auxiliem nos momentos de dificuldade, que eu tenha a força necessária para continuar a caminhada no sentido do bem, do amor e da caridade. Traz, Senhor, a cura para os males do corpo e da alma, mas se não for o momento, traz o refrigério necessário para que eu continue a caminhada. Que nossos amigos espirituais possam visitar os nossos lares, abençoando a cada um que lá se encontre, trazendo a alegria de viver, a paz, a harmonia, e que cada um possa colocar o amor do Mestre Jesus em seus corações. Que também os mentores espirituais possam visitar os nossos ambientes de trabalho, levando a cada canto a tranquilidade, a fraternidade e a serenidade. Que esses bons fluidos se estendam para cada um de nós, amigos e familiares, trazendo o conforto que tanto desejamos, a coragem e a fé para continuarmos a nossa estrada da vida. Estamos chegando aos momentos finais de nosso passe. Faremos então a oração que o Mestre Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje.
perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos que nos devem, tornando ao nosso ambiente com paz e vibrações fraternais. E agradecidos que somos ao nosso Mestre Jesus e aos mentores espirituais desta casa, damos graças a Deus, graças a Jesus, e assim seja.